galera, meu nome é Vitor, sou proprietário do Golzinho GL turbinado. Bom, o projeto partiu do princípio de deixar o carro o mais original possível, só trocar a roda, a suspensão, para manter a estética do carro original, mas turbinar, que sempre foi sonho turbinar. Eu já tive um Voyage turbinado, aí eu comprei esse Gol aí, turbinei, coloquei a roda, fiz tudo que eu queria, coloquei o banco de caro. E eu só queria agradecer a Deus me dar a oportunidade de ter um carro assim, de realizar um sonho, e agradecer todo mundo que me ajudou, tanto com qualquer tipo de detalhe no carro, qualquer coisa que eu fiz no carro. Eu queria agradecer todo mundo, não tem como eu citar nomes aqui porque é muita gente, então agradecer a cada um que me ajudou nesse projeto aí, e muito obrigado mesmo, valeu de coração. E aí galera, eu sou o Anderson, conhecido como Fio aí, eu tenho a Paraty GLS, 1.8 aí, também é turbo, tá com a suspensãozinha um pouco baixa de rosca aí, tá com as rodas 17. Como o Vitor disse aí, isso era sonho de moleque, eu ter um carro desse jeito. Foi demorado, foi suado pra ter. Agradeço a Deus primeiramente por ter conseguido fazer tudo que hoje eu fiz nela aí. Tá do meu gosto mesmo, e como ele disse aí, agradeço todo mundo que estava sempre junto nos projetos aí, sempre ajudou também nos bagulhos, sempre fez no carro lá, sempre deu uma força, e valeu mesmo aí, é só pra tirar uma onda mesmo, dar um rolezinho de final de semana só. Isso valeu aí, galera, obrigado. Como um tudo abraço. No Brasil, tudo acaba em pizza.